Hey, yo, Doug. Tira meu celular, hein? Obrigado, Sam. Ah, mano, para, mentira, esse cara me pegou. Você me dá pessoal, dá pessoal. Cara, minha arma. O cara tá atrás de mim, o homem arma. Nossa, é doido. O cara é desgraçado ali que me deu bala pra cá, mas não. Olha esse mobile. É gado, não. Não, então atrás da casa. Não, atrás da casa é isso. Tem outro chegando, Tô colando, tchau, mano. Quando chegar aí, tá com tudo. Derrubei outro. Tem que ir, cara. Fiscal de pata de tem capim, um tava no chão. Eu tô capudo. Olha o cara na. Olha o cara aí. Que... Ficar grossa aí, porra, é essa? Ah, pô. Não, não tá nunca nessa bicha, cara. Visão, tem cara que eu preciso ver. Também. Tem em cima, tem embaixo aqui, ó, já me viu. Tem lá atrás, tem. Uhum. Ganhei muito marcado. Dá um tiro. Ah, filha da puta, seu granado do caralho. Tô chegando, pai. Eu acho. Derrubei um, vou salvar o Simon. Pode salvar, pode salvar. Tá em cima da casa, pai? Eu não sei. Ela tá pra ti, ela tá pra ti. Viei muito um, marcado. Derrubei um. Derrubei outro. Puta. Derrubei outro. Do lançador aqui. Ai! Ai! E eu está pilhando. Vocês não estão acreditando. Pô, mal, como vai ser eu agora com dois alvos? Essa não tá comigo.